Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente.
Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Bom, vamos recalculando a rota. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Thank you.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda e depois vire à direita. Fizemos uma boa viagem.